Fala, meus amigos minhas amigas, beleza com vocês? Profissional de auxílio de biologia, para responder mais uma questão muito interessante do Enem 2021, sobre biologia molecular. Te convido então para ler o enunciado comigo. Vamos juntos? A sequência de nucleotídeos do RNA mensageiro, presentes em um gene de um fungo, constituída de sete códons, está escrita a seguir. Como vocês observam, nós temos aqui a sequência. Que a questão apresenta. Pesquisadores submeteram a sequência a mutações independentes. Sabes que os códons UAG e UAA são terminais, ou seja, indicam a interrupção da tradução. Qual mutação produzirá a menor proteína? Vamos lá. Como você sabe, na produção de uma proteína, nós temos a etapa da transcrição e da tradução. A transcrição que ocorre no núcleo pela qual surge o RNA mensageiro. RNA mensageiro esse que irá ao citoplasma e no citoplasma interagirá com o RNA transportador e com os ribossomos, caracterizando então a tradução. É na tradução que ocorre a síntese proteica. E você tem que lembrar que as sequências de nucleotídeos do RNA mensageiro nós chamamos de códons. Três nucleotídeos do RNA mensageiro, um códon. E a questão nos trouxe sete códons. E diante da diversidade de códons que existem, nós temos que lembrar que existem aqueles códons que indicam o início da tradução, como os, nós chamamos de códons de iniciação, e nós temos os códons de finalização, os códons terminais, como a questão citou, por exemplo, o AG e o AA. Significa dizer então que ao longo do processo da produção da proteína, na hora que um desses códons aqui aparecer, naquele local a proteína irá ser finalizada. Então é como se fosse o ponto final da produção de uma proteína. Beleza? Então, o AG e o AA indica finalização da produção da proteína. Quanto antes esses códons aparecerem, antes a proteína será finalizada, ficando então menor. E a questão perguntou: qual das mutações que eles vão testar produzirá a menor proteína? Vamos ler as alternativas e procurar aquela que responde a nossa questão. A. Deleção de G no códon 3. Códon 3. Se eu retirar o G, a guanina, significa então que eu vou ter uma sequência. Essa mantém-se inalterada, essa mantém-se inalterada, sem a guanina. A próxima sequência fica UUC. Tirando o G, UUC. UUC é um códon de finalização? Não. UUC segue A A U G U A até agora nenhum códon de finalização. Possivelmente essa não vai ser a menor proteína. Vamos então ver B. Substituição de C por U no códon 4. Acompanhe comigo. Códon 4, aqui. Se eu substituir esse C por um U, qual vai ser a sequência, então, agora? A nova sequência. Os três primeiros mantêm-se inalterados e a sequência fica UAA. Espera aí. UAA é um códon de, termina de finalização, é um códon terminal. Significa, então, que com essa mutação, trocando C por U, eu trouxe um códon de finalização. Então, significa que a proteína pararia aqui de ser produzida. Ou seja, na proteína nós teríamos somente três aminoácidos. Porque o códon terminal ele não adiciona um aminoácido na proteína. Então, essa seria a menor proteína formada. Com três aminoácidos. Não conta com o códon de, termina... de finalização, um códon terminal. O códon de iniciação, ele conta com o aminoácido. O de finalização, não. Tudo bem. Então, a alternativa B. É a nossa resposta. Se você observar C, D e E, na C diz, substituição de G por C no códon 6. Perceba que eu estou alterando no 6, já está maior que esse. Mesmo que surgisse um códon de, termi... um códon de finalização, já estaria maior a proteína, então não responderia a questão. D, substituição de A por G no códon 7. Mesmo que lá, A por G... No códon 7 ficaria o GG. Ou seja, mesmo que surgisse um código de finalização, já estaria maior do que essa mutação aqui. Então não responderia a questão. É deleção dos dois primeiros nucleotídeos do códon 5. Codon 5 aqui. Se eu ap deletar os dois, vai ficar um UAG. O, o AG é um códon de terminação. Porém,. Ainda continuaria maior do que aquilo exposto na alternativa B de bola. Dessa maneira, B responde a nossa questão. A menor proteína, a alternativa B. Tranquilos? Então, eu espero que vocês tenham gostado. A gente se vê em breve. Deixo um forte abraço. Tchau!